Motors, beleza com vocês? Antes, não deixe de dar aquele like e se inscrever no canal. Bora o vídeo. Galera, o vídeo de hoje, cara, é uma cena que não é fácil para qualquer um. Bom, pode ver, estão com a Titanzinha aqui, ó, zeradinha. A Titanzinha zero, a Titanzinha fã. Meu, bem cuidado, a filhazinha. O cliente foi, colocou um motorzinho da 150, um motor top. O motor tá zeradinho, o motor não bate, o motor não fuma, não bate biela, não bate nada. Motor original, parceiro. Aí às vezes acontece, ele veio aqui falando pra mim, cara, tá um barulho estranho essa moto, velho. Eu saio de primeira, de segunda assim, ela faz um barulho feio dentro do motor, dentro do câmbio, cara. E tá começando a patinar a embreagem. O que será que pode ser, o Tucano? Rapaz do céu, chega a ser até triste de falar pro cliente. Bom, rapaziada, o defeito aqui dessa moto aqui, ó. Ó. É o rolamento de embreagem. Olha só como é que tá jogando, rapaz. Vai ter que abrir o motor inteiro só para trocar um rolamento, você acredita? Então, galera, se você tá com sintoma que a sua moto tá fazendo barulho, principalmente quando você reduz a marcha, ou você sai em primeira, pega uma subidinha e ela faz um barulho estranho, um barulho que parece que tá comendo tudo o câmbio, parece que tá arregaçando o câmbio. Bom, esse é o defeito, galera, o rolamento de embreagem. Infelizmente é um defeito que veio da concessionária já. É um defeito de fábrica. E infelizmente não tem o que fazer. O que tem que fazer é só abrir o motor e trocar o rolamento. Só isso. Bom, galera, tá aí o vídeo explicando pra vocês. E espero que vocês tenham gostado. Não deixe de dar aquele like e se inscrever no canal. Tamo junto, aquele abraço. Fui!